Bem, gente, me encontro aqui no Prado. O Prado é literalmente um grande shopping a céu aberto de todo mundo que faz e acontece na confecção. E eu estou tendo o prazer hoje de conhecer aqui a La Rosier, que vem de Roseli Reis. O meu telespectador vai descobrir exatamente o que já está descoberto muita gente pelo Brasil afora. Você está inaugurando aqui no Prado esse showroom, mas a confecção mesmo já existe há alguns anos lá em Lagoa Santa, onde você mora também, né? Já há 35 anos que 35. Nós temos a fábrica em Lagoa Santa, né? Produzimos a estampa, a fábrica é bem completa, né? Nós temos tudo interno, estampa, criação, corte, produção, praticamente não terceirizamos nada, justamente porque a gente visa muito o custo-benefício na hora do lojista adquirir nosso produto e poder remarcar e ter um giro rápido, né? O nosso foco é esse. Tá. E o que que marca? Primeiro eu perguntei do tecido, vivendo e aprendendo. Que tecido que vocês trabalham, a matéria-prima básica de vocês? Hoje nós investimos muito no tecido leve, né? O verão é mais extenso. Aí... Mas é uma malha, não? É um cetim com uma composição mais leve, que popularmente chamado de seda gloss. Tá. Né? Ele imita a seda, ele tem a composição poliéster, mas é bem confortável, durável, né? É o produto que as pessoas procuram no dia a dia. É a roupa, como diz, que a gente mais usa, que é o dia a dia, para trabalhar, para escola, é o dia a dia. O que nós estamos vendo aqui é uma coleção hoje, que é uma coleção verão? É uma coleção primavera. Né? A gente inicia o verão na primavera, porém nós fazemos 3 lançamentos dentro de cada coleção. Uhum. Né? A primavera nós fazemos a coleção pré-primavera, depois primavera, depois verão, depois alto verão. Uhum. Então, principalmente na criação de estampa, a gente tenta variar muito para... As estampas, todas as criações de vocês? Toda a criação, a Rose e eu, claro, assino todas as estampas e faço questão de elaborar novidades, assim, num curto espaço de tempo, para atender a expectativa que o lojista, ele busca muita novidade. Ele quer comprar aquela remessa e daí 30 dias ele está voltando e já quer nova remessa, novo, não tanto em modelo, mas quanto em estampa, é interessante que tenha sempre novidade para ele. Modelagem? Modelagem nós temos. A modelista, temos corte, né? Numeração. Agora, escolha de peças, numeração, nós trabalhamos até o manequim 50. Tá, que de quanto a quanto? 38,50. Menina, moça ou uma senhora? Eu falo que nossa moda é bem senhoras e senhoritas, tá, né? Temos a moda jovem, mas não é o nosso foco. Tá. Né? Nosso foco é 25 a 80 anos. 100 também pode usar. Tá. E acreditando que na crise é acelerar. Né? Acelerar, eu acho que crise... Trabalhar. Para quem já está desanimado, eu acho, acaba de ficar mais baqueado, né? Uhum. E quem está em nosso caso, assim, há 25 anos, 30 anos que nós temos confecção, cada dia mais clientes, mais lojista, então nós temos só motivo para crescer, não temos crise, temos motivo para crescer. Temos volume bacana de produção, uhum. Isso favorece o crescimento, porque hoje você tem que ter o preço, um produto bacana e uma variedade grande, que é o que o lojista procura, para ele ter sucesso também. Okay. Porque o sucesso dele é o nosso sucesso. Claro, claro. É. Parabéns para você. Obrigada. Tudo de bom. Obrigada. Isabela Reis, filha de peixinha. Exatamente. É. Como é que é? Tá lado a lado com a mãe. A mãe é coruja, a primeira? Muito coruja. Muito. É muito bom trabalhar assim com a mãe, ensinando e eu aprendendo o tempo todo. É gratificante, né? Trabalhar assim em família. E experiência, né? É a palavra a ser usada aí, principalmente uma empresa de família. Sua mãe me contou que você está cuidando ainda da parte aí de marketing, do comércio. Como é que é? Hoje está em várias lojas do Brasil afora. Exatamente. A gente já trabalha há 30 anos com esse público, jovens senhoras dos 25 aos 50 anos ou mais, pessoas que trabalham dia a dia, e eu acho que esse é o foco do nosso produto, realmente. Tá. E com a inauguração desse showroom aqui, o que que agrega a indústria de vocês? Né? Ela vai somar, obviamente, já
como uma vitrine exatamente do produto de vocês. Exatamente. Né? Eu acho assim, que tem um diferencial bacana, principalmente pelo preço que a gente está praticando e iniciando aí, pretendemos manter. E... é muito em conta, é um diferencial. É um diferencial. Eu acho assim, que é, pelo Prado ter essa fama realmente de preços mais caros, assim... Eu acho que a gente está chegando para inovar realmente, inovar tanto no mercado de estampas quanto no preço, que é o principal fundamental que os clientes estão procurando. Estou vendo várias corretoras aqui, fazem parte também da estratégia de vocês de interagir exatamente com o mercado, com profissionais do mercado. Exatamente, é muito importante a presença deles, né, que trazem os clientes para a gente do Brasil inteiro, até de fora, e manter um relacionamento bacana que será frutífero tanto para a gente quanto para eles. Né? Tá, então na curva tem que acelerar. Tem que acelerar. Chorar é produzir lenço. É exatamente. Aí. Acreditando no Brasil, acreditando na indústria de moda de vocês, sobretudo. Exatamente. Eu acho assim que em Brasil em crise a gente tem que inovar cada dia mais. Então não tem crise aqui. Então tem crise. Aqui é nosso mercado, graças a Deus, está sólido já. A gente pretende adquirir mais clientes, claro, que é muito importante, mas. Nosso produto, graças a Deus, tem saído muito bem e pretendemos agradar a todos aqui no Prado, que é o nosso novo showroom. Você acha que esses olhos verdes, esse farol, ajuda a vender ou não? Ó, pessoal, não sei, né? Casada, solteira ou viu? Solteira. Solteira, né? Então é isso aí. Parabéns pra você, obrigada, tudo de bom aí, viu? Obrigada. Sucesso. Vai pro coquetel agora. Obrigado, obrigado. O nome dela é a Bela Vivielle Barrack, ela que é blogueira e também faz parte da cooperativa Cooper Moda, né? Isso, você sou corretora de moda. Corretora de moda. Isso. E conheceu lá a Rosi através de quê? De pesquisa? De pesquisa, já conhecia desde quando a fábrica era só em Lagoa Santa e sempre estimulei a Rosi, que é a proprietária, a abrir um showroom aqui em Belo Horizonte, porque os clientes, né, os lojistas, buscavam esse estilo de roupa, principalmente por causa do preço. Que é muito interessante, e as estampas exclusivas. Modelagem perfeita que ela trabalha, a produção em larga escala, a gente consegue atender por encomenda, e isso tudo é muito importante para os nossos clientes lojistas que vêm a Belo Horizonte buscar uma roupa de qualidade e com preço acessível. Bacana, você está ótimo para ser jornalista, eu vou tomar meu lugar aqui daqui a pouquinho. Eu trabalho como blogueira também, passa também para incentivar exatamente o consumo de bons produtos, né? É a sua indicação, não é isso? Isso, exatamente. E também como corretora de moda, a gente faz a intermediação exclusiva para os lojistas, a gente indica as marcas, faz uma pesquisa e um estudo do perfil do lojista para poder indicar as marcas adequadas. E agora, com mais a La Rosier, a gente tem certeza que está mais preparado para receber os lojistas que vêm de fora. Ok. Parabéns. Muito bonita a menina. Parabéns. Tudo de bom, então. Muito obrigada, obrigado, Paulo. Obrigado. Eu conheço a Rose há mais de 35 anos e sempre admirei muito a roupa dela, que ela produz a esse tempo todo em Lagoa Santa. E sempre a incentivei de vir para o Prado, que inclusive eu já tenho aqui essa experiência. E as peças dela, o que mais anima ao custo-benefício que ela proporciona, o designer, a qualidade e a estamparia maravilhosa. Até que eu estou usando uma blusa, eu acho que é feito para as mulheres. E a partir daí, com esse entusiasmo todo, com essa qualidade toda, esse design todo, ela está dando o apoio à filha Isabela, que é a sucessora, e abriu esse showroom lindo aqui no Prado para todos nós. É uma marca que eu já conhecia, uma tradição, uma grande tradição de fábrica, né, em Minas. E acho que uma parceria vai ser uma parceria muito forte. Gosto muito das estampas, gosto muito dos cortes. Acho que estava faltando aqui e o preço nossos clientes vão adorar.